Que passou aqui, senhor? Que passou? Pega aqui, rebande de otário. Vem tudinho pra mão aí, meu irmão. Vocês tudo não dão melo pra mim, parceiro. Eu sou barril, meu irmão. Cachorro, floconildo. Vem, rapaz, pra eu quebrar a cara de todo mundo. Aqui em cima eu sou o cara. Eu não tô vendo. Venga, mano. Vamos quebrar ele. Ele não tava com moral lá. Cadê a moral? Agora deu foi de noite, meu irmão. Sai de mim. Meu dono! Meu dono!